fique agora com o trailer do filme O Reino Gelado, A Terra dos Espelhos. Era uma vez uma terra mágica. Só que a Rainha da Neve tentou congelar essa terra, mas foi vencida e isolada para a Terra dos Espelhos, sem ter como voltar. Até que um dia... o portal mágico se reabriu. E o rei teve uma ideia. Meus pais têm poderes mágicos, meu irmão também tem poderes mágicos, mas eu não. A magia não está mais na moda. Hoje em dia, o popular é... é ciência. Veja bem, a mágica é má. Ela quase matou a gente. Nenhum mágico é melhor do que a Rainha da Neve. Caros cidadãos, todo mundo que tiver poderes mágicos está convidado pelo rei a comparecer ao Palácio Real para mostrar suas habilidades. O rei está se livrando de todos os mágicos. Eles estão sendo exilados para a Terra dos Espelhos e ninguém volta de lá. A sua família está em apuros. Mãe, pai, espera! Agora vocês estão na Terra dos Espelhos. Acho que já esqueci como é o mundo exterior. Só você pode ajudá-los a sair de lá. Eu não sou uma mágica. Como posso ajudar? Você é uma garota comum que sempre consegue encontrar uma saída para qualquer situação difícil. Confiar no seu antigo inimigo é seu único caminho para a salvação. Com as vozes de Larissa Manoela. Gostou do salto radical? Igor Jansen. Olhem, o que é aquilo? E João Cortes. O Reino Gelado, A Terra dos Espelhos, também em 3D, novembro, no cinema.